acabamos de realizar uma audiência pública aqui na Assembleia com a Comissão em Defesa da Volta do Trem Barrinha. Estiveram presentes representantes da NTT, da Secretaria Estadual de Transportes, o Movimento em Defesa dos Trens e também aqui o engenheiro responsável por um estudo técnico, Hélio Suíno. Então, foi muito proveitosa a reunião, a gente sabe da oportunidade que é agora a possibilidade da renovação do contrato da MRS, estendendo o contrato por mais alguns anos. O governo federal quer fazê-lo agora, no final do ano de 2016, ou mais tardar, início de 2017, e a gente acredita que é uma janela de oportunidade para que a gente possa fazer valer a cláusula contratual que obriga a MRS a dar a passagem para o trem de passageiros. Nas próximas reuniões, vamos ter a presença também do Ministério Público Federal. É muito importante que o Ministério Público Federal possa fazer valer o contrato de fiscalização também em cima da MRS. E foi muito proveitosa e a gente espera contar com todos na próxima reunião.